Quem é o próximo? Nothing means to be here, do I? Yeah, it's A, it's A. Fumaça ativa! Vocês. Blind. He's back there. Planning default. Still pushed up. Resta um inimigo. Acaba com eles. Could easily be lurking. Seu sonho. Vamos! Última rodada deste tempo. Não seja avarento. Gaste tudo antes que acabe.